Camisas que acabaram de ser lançadas parte 24. Tio Textor tá inspirado ou não, Leon lança uma camisa azul com linhas finas. Não tá feia, mas também é sem graça. Parece a Juventus, o timinho sem graça. Rapaz, que camisa linda, hein? Única coisa que o Porto acertou seria perfeita para jogar a Série B. Porto e Amazonas, 11 horas da manhã. 3 gols de Sassa, nosso craque. Mas essa camisa tá absurda. E o nosso Atlético com H, a Umbro tira todas as fotos das camisas no mesmo lugar. Tá faltando moeda, Umbro? Joga na Paquebet pra multiplicar. Camisa meio cinza, sei lá, cheio de patrocinador essa do meio então. Misericórdia. Olympique de Marseille, uma das mais bonitas desse mês, camisa absurda. Só essa parte de baixo do braço que é feia, mas tá linda demais. Vou ter que comprar para o São João. Besiktas, eu não aguento mais ver essa linha. Eu já tô ficando tonto. Os times tudo sem personalidade. Claro que as camisas são diferentes, mas é tudo igual, mudando apenas a estampa. Porrada neles? Porrada neles, sem dúvida.